Olá pessoal, aí nós temos a música tema de Lara. Eu vou passar para vocês aqui o início dela, certo? A melodia dela é o seguinte, ó. A melodia dela é Mi, Sol, Ré, Si, Ré, Do, Sol, Sol, Fá, certo? Então aqui nós temos o quê? Somente a melodia. Agora nós vamos fazer o quê? O acompanhamento junto, certo? Fazer os baixos e o acompanhamento. Então vai ficar de que maneira? A gente vai fazer o acorde de Dó maior, porque ela está sendo tocada em Dó maior. Então vai ficar assim. Em vez de a gente tocar esse Mi grave, nós vamos tocar. Em vez de tocar esse Mi grave, nós vamos tocar o Mi agudo aqui, ó. Para fazer o acompanhamento, certo? Tocando o baixo aqui e fazendo o arpejo também, porque ela vai ser arpejada. Então vai ficar assim, ó. Aí toca o polegar na quinta corda e o anular na primeira. Aí dedilha, indicador na terceira e médio na segunda. Vai ficar. Aí abaixando o dedo 4 na primeira corda, certo? Então a gente faz o baixo e o arpejo e a melodia junto. Que fica dessa maneira, ó. Certo? Ó, Mi, Sol, Ré. O Ré é sustenido aqui, ó. Ó, Mi. Vai ficar Mi, Sol, Ré, Mi. Agora com acompanhamento. Mi, Sol, Ré, Mi. Certo? Melodia. Si, Ré, Do, Sol. Aí aqui a gente faz um acompanhamento com o baixo, ó. Mudando para o acorde Sol com sétima. Certo? Sol. Ó. Fá sustenido aqui, ó. Repetindo do começo, só para vocês entenderem, ó. Menor, aí abaixo dedo 4 no solzinho aqui, ó. 4 no lázinho para fazer o sol com sétima aqui agora. Por que a gente tá fazendo o sol com sétima aqui? Porque a gente tá precisando o quê? Tocar a melodia na sétima casa aqui, ó. Então a gente monta o acorde sol com sétima aqui, não mais aqui, certo? Porque a gente tá buscando um sol mais agudo aqui, certo? Vamos repetir novamente, vai. Bem lento, ó. Dedilha, Ré menor. Dedilha. Agora Fazinho para voltar no Dó maior. Certo? Repetindo, bem lento. Certo? Então, pessoal, se você quiser solicitar a aula completa dessa música tema de Lara, é simples. Você manda um e-mail para nós aqui, é cursovilalobos@hotmail.com. Curso Vila 2 L's, certo? vilalobos@hotmail.com. Ou até mesmo pelo WhatsApp. O WhatsApp aqui é 16 99797-4262. Ou também, de uma maneira mais prática, aqui na descrição do vídeo, certo? Na descrição do próprio vídeo, você clicando no link aqui embaixo, você vai receber a música mais rápido, certo? Então, pessoal, então é isso.